Oi, gente, meu nome é Marcos Diniz, com o Z no final, e hoje a gente vai falar sobre o estúdio Leica. Olha, falando diretamente dele, eu acredito que tem poucos estúdios hoje que tem um catálogo tão bom de filmes quanto o próprio estúdio Leica, né? Assim, são várias questões, principalmente porque eles não têm tantos filmes no catálogo, mas é um estúdio meio que mais ou menos grande, né? Tipo, vai, médio porte pro tipo de produção. Mas, mesmo tendo poucos projetos no catálogo, todos eles são muito bem reconhecidos e aclamados. E alguns até que marcaram meio que a história do cinema, né? E tudo em um estilo de filme que acredito que deva ser o mais difícil, né? Pelo menos eu já tentei fazer um filme em stop motion, né? E é realmente muito trabalhoso. Inclusive, eu vou linkar ele aqui em cima, se vocês quiserem ver, pode ficar à vontade. Tá no canal da Claudina, que foi a pessoa que me ajudou a fazer a produção desse stop motion. Ela fez toda a parte de edição, filmagem, puta de um trabalho que aí durou acho que uns 4 meses para fazer. E olha que ele é bem curtinho. E bem mal feito. Não, não é mal feito, não, eu gosto dele. Mas assim, antes que esse vídeo falando sobre esse estúdio vire um vídeo sobre falar de privilégios e tudo mais, eu já vou tirar da frente que sim, eu sei que o dono da Leica Studios é filho do dono da Nike, ele recebe patrocínio do pai para poder fazer os filmes e privilégios e blá blá blá. Mas esse vídeo vem muito mais com o que esse privilégio trouxe pra gente, né? Que é o que importa nesse momento. Bem, para começar, ganhamos o maior filme, que eu acho que o catálogo já essa empresa já fez, né, que é o Coraline, que é um filme de 2009 que adapta um livro do mesmo nome, né, do Neil Gaiman. Mas pra gente falar dos filmes deles, a gente precisa falar primeiro de como que é feita a produção de stop motion, que é basicamente bem diferente da gravação de um filme convencional. Bem, para produzir um filme stop motion não é algo fácil e é bem trabalhoso, principalmente porque acredito que dentro das produções de animação, animações físicas, né, desenho, tudo mais, é a que tem que ter um cronograma muito mais amarrado dentro do que vai ser feito. Não pode ter margem, por exemplo, para filmar várias vezes uma cena ou ficar testando o que fica bom ou ruim. Porque nada pode sair muito do script, porque o tempo de produção de um filme stop motion é muito longo. E além de ser longo, eles têm que ser feitos de formas separadas, né? Você não filma tudo de uma vez. Aliás, tudo de uma vez não, né? Você filma tudo de uma vez. Mas você não consegue ficar filmando sequências, assim como um filme convencional, onde, ah, vamos filmar essa sequência, depois a gente filma a outra e a outra. E normalmente ele acaba sendo filmado quase tudo junto. É um trabalho tão baseado em cronograma que, pra vocês terem noção, o estúdio que fez o filme recente, A Fuga das Galinhas, que saiu no final do ano passado, que está disponível na Netflix, ele divulgou o painel de cronograma de filmagens do projeto. E aí, nesses painéis, né, eles são divididos em colunas, onde você tem marcado todas as cenas que precisam ser filmadas, o que está sendo filmado naquele momento, por quem e o que que falta ser feito. E assim, não é um painel, são painéis e mais painéis, onde fica tudo marcado ali exatamente para que não saia do cronograma, né? E nada seja esquecido. E aí a gente tem que ter uma pré-produção, né? Antes das filmagens, muito bem marcadas, né? Com storyboards bem amarrados, cenas bem definidas e um script muito bem elaborado. Que ainda bem, né? Felizmente, por conta do CGI, nem sempre ele é ruim, né? Nesse caso ele é bom, ele acaba dando um pouco mais de liberdade do que pode ser trabalhado fora daquela cena que está sendo filmada, né? Como fundo ou alguma coisa que pode ser. Não precisa necessariamente de um personagem no cenário, você tem só os objetos e o restante ser feito em CGI. O que isso hoje, né, tem essa facilidade, mas que antes ficava com essa limitação de que tudo que teria que ser feito estava dentro do cenário, né? Era feito fisicamente e em stop motion, isso daí é muito mais trabalhoso. E assim, lembrando que o CGI no stop motion ele tem que ser usado e ele é usado bem pontualmente mesmo, porque a ideia do stop motion não é substituir um pelo outro, porque senão deixa de ser stop motion. Assim, por mais que em alguns casos isso seja necessário, mas são coisas bem pontuais e específicas para o projeto. E a segunda etapa do projeto, né, depois da pré-produção, são as filmagens, né? Que dependendo do tempo disponível para as filmagens, isso limita muito do que pode ser feito no projeto.
ou aumenta exponencialmente a quantidade de pessoas trabalhando no set, né? Porque como você filma tudo de uma vez e normalmente pela limitação do tempo, você acaba tendo que ter muitas câmeras em set funcionando ao mesmo tempo para cada um filmando a mesma cena, e isso daí vai encarecendo muito, né? Dependendo se o estúdio faz locação de espaço, pessoas, câmeras, iluminação, tudo isso, quanto mais tempo for usado, quanto for mais o tempo necessário para uso, acaba encarecendo muito mais. Principalmente quando você precisa de muitas, em grande quantidade, desses materiais. Para você ter uma ideia da proporção e do motivo de ser tudo muito bem planejado, o filme Coraline, por exemplo, ele era dividido em 50 palcos, né? Em 50 sets diferentes, que eram grandes tablados, e dentro desses 50 tablados eram distribuídos 150 cenários e mais algumas outras coisas que faziam parte do filme. E ao mesmo tempo tinham 28 pessoas trabalhando oficialmente nas filmagens, né? Câmera e pessoas para fazer a movimentação dos objetos. Fora que cada um dos personagens, né, dos bonecos apresentados, eles têm uma estrutura básica de corpo, né, para cada especificação, às vezes para cada momento, troca de roupa ou coisa do tipo, e ainda todos os movimentos de rosto que vão ser feitos durante o filme, né? Então você tem, sei lá, uns 10, 15, 20 bonecos de cada personagem, e para todos esses daí, sei lá, 150 expressões diferentes. Que para facilitar muito no stop motion, né, o que você acaba utilizando é um corpo fixo e as expressões do rosto são feitos em partes trocáveis, né? Então você consegue ir substituindo as partes, né, faz o ajuste do rosto e aí a cena vai sendo filmada. Então isso demanda muito tempo, é muito mais trabalhoso. E aí, uma estrutura de filme básico que a gente considera é que tem mais ou menos 24 quadros por segundo de cena, né, em um filme convencional. Mas acredito do nível de detalhamento da cena ou do que eles querem mostrar, às vezes pode ter muito mais que isso ou menos. Se a gente for pegar por essa média, o filme Coraline, por exemplo, ele tem 1.000 minutos, nossa, que longo, né? Ele tem 100 minutos, né? Então é 1 hora e meia de filme, 1 hora e 40 mais ou menos de filme. E para cada minuto do filme, mais ou menos foram feitas 1.440 cenas, 1.440 posições diferentes para fazer 1 minuto de filme. E aí isso, né, basicamente acaba limitando bastante o que pode ser feito ou o que vai ser filmado a mais, né? Porque você tem um trabalho muito grande para produzir cada uma das cenas, e isso daí vai comendo dinheiro, produção, tempo, né? E aí por vai. E aí a gente pode contar, né? Tipo, o estúdio Laika, ele tem poucas produções, porque ele é um estúdio pequeno, então ele meio que faz um ou no máximo dois, né? Enquanto um tá filmando, eles podem estar pensando na produção de um outro. A quantidade de dinheiro para fazer cada produção é muito grande, então o tempo necessário e a produção acaba sendo muito longa para que tudo dê certo e nada saia meio que dos eixos. E mesmo sendo pequeno, eles nos entregaram, assim, pérolas maravilhosas do cinema em stop motion. E em todas eles, sempre mantendo o nível de qualidade muito alta das produções. E todos eles acabam, né, por esse motivo, sendo muito aclamados, né? E aí, além de Coraline, a gente tem Paranorman, Box Trolls, Cube, As Cordas Mágicas e O Link Perdido. E além, né, de outros trabalhos feitos ali no comecinho da carreira, como contratados mesmo, né? E aí o maior trabalho deles, que não são deles, é o filme A Noiva Cadáver, do Tim Burton. Além também de pegar produções pequenas, produções comerciais mesmo, né, que são fora do circuito de cinema. E eu sei que, assim, para os próximos anos eles já têm duas produções que estão em andamento. Mas a vida útil desse tipo de estúdio pode meio que ser um pouco menor ou não ter um resultado tão bom quando o investimento é muito alto e o retorno é muito pequeno, né? Porque todos esses filmes deles não deram tanto retorno assim, por mais que tenham se pago, mas você precisa de retorno exatamente para conseguir investir em outros produtos. Então, uma saída que pode ser favorável é você realmente pegar outros tipos de produções, né? Algumas coisas mais comerciais. Assim como a gente conversou no vídeo do Jim Henson's Company, né? Que pode ser uma saída você pegar vários tipos de produções ou trabalhar no backstage para algumas outras. Que aí isso financeiramente pode valer muito a pena e trazer mais dinheiro para que eles vão investir em outras produções, né?
Existem muitos outros estúdios que trabalham só com stop motion, né? O próprio que fez A Fuga das Galinhas, que é o estúdio que fez o filme das Gal A Fuga das Galinhas 1, o 2, a série, não, é o filme, né? Não é uma série, do Wallace e Gromit, né? Que eles ficaram muito famosos por conta desses filmes. E existem outros por aí, mas muito por conta da dificuldade, do custo alto e do retorno. Nem sempre ser tão bom assim, são poucos estúdios que trabalham só com isso. E o estúdio Laika é um que tem feito o trabalho muito bem. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Por favor, considerem se inscrever no canal, compartilhem o vídeo, curtam também. E a gente se vê no próximo vídeo. Obrigado, até mais!